Olá, meus amores, meus pequenos, e aí, tudo bonzinho com vocês? Preparados para mais uma aula? Hoje, né, teremos a nossa atividade avaliativa de história e geografia. Isso mesmo, história e geografia, tá? É um trabalho bem legal, bem bacana, com apenas duas etapas. Então, vamos juntos com a tia. Prestem bastante atenção. E aí, a tia traz para vocês as etapas da nossa atividade avaliativa. Primeiro, eu preciso que vocês façam o quê? Um vídeo, tá? Se possível, no TikTok, tá bom? Um vídeo curto, onde vocês vão falar sobre as estações do ano e suas características, tá? Você vai dizer a estação do ano, a característica dela, e aí você vai falar pausadamente, tal, ou de uma forma divertida, fica a critério de vocês. Tá? Usem a criatividade de vocês. Tia, eu vou usar o TikTok. Não, eu vou usar o Instagram. Ou eu vou usar um outro aplicativo. O KineMaster. E assim vai. Tá bom? Ou senão, não quero usar. Vou apenas fazer meu vídeo. Vou editar. Fiquem à vontade. Tá bom? Vocês vão falar sobre as estações do ano e as suas características. Por exemplo, o inverno é frio, tem muita chuva, tem lugares que nevam. Fiquem à vontade. Tá bom? Lembrando que tem que falar as quatro estações do ano e as suas características, ok? Segundo, a segunda etapa é pesquisar. Você vai fazer uma pequena pesquisa sobre os feriados nacionais e municipais. Tia, de todos os países, de todos os estados ou de todos os municípios? Não. É, você vai pegar os feriados do seu país, nacionais, tá? Os feriados nacionais, mas do seu país, do Brasil. Quais são os feriados do Brasil todo? É a independência, é a proclamação, e aí? Você vai escrever esses feriados do nosso Brasil, tá? O feriado nacional do nosso país. E depois você vai fazer uma pequena pesquisa sobre os feriados, tá, do nosso município. Qual é o nosso município? É Maceió? Então vamos lá. Quais são os feriados de Maceió? Tia, mas eu quero fazer de Alagoas, do nosso estado. Ótimo, não tem problema. Caprichem. Tá? E a tia deixou um espaço bem bacana na folha avaliativa de vocês, tá? Onde vocês vão escrever a punho. Tá, vocês vão ter que escrever, eu quero ver a letrinha de vocês, eu quero observar cada detalhe, tá bom? Então você vai escrever lá os feriados do nosso país, os feriados do nosso município, e se você quiser fazer do nosso estado, de Alagoas, você pode fazer também, colocar lá no finalzinho da folha, tá bom? Lembrem de identificar cada um deles, ok? Esse trabalho pode ser entregue até o dia 22 do 10, que é onde a gente vai estar encerrando todos os nossos trabalhos, todas as nossas atividades avaliativas, para tia poder fazer a soma da nota de vocês, tá? E assim dar a vocês a nota do terceiro bimestre, tá certo? Então a gente vai encerrar hoje as nossas atividades avaliativas, tá? O nosso terceiro bimestre. Porém, vocês vão ter mais uma semana para me entregar tudo prontinho, tanto os vídeos quanto as folhas avaliativas. Ok? Fiquem à vontade, usem a criatividade de vocês. Eu sei que vocês arrasam. Então, caprichem, faça tudo com muito amor. Tem dúvida? Chama a tia lá no grupo do WhatsApp, chama a tia no individual, que a tia vai estar à disposição de cada um de vocês para tirar toda e qualquer dúvida que surgir. Combinado? Por hoje é só, meus amores. Fiquem com Deus. Tenham um ótimo final de semana. Curtam, divirtam-se com a família, descansem, mas não esqueçam de se prevenir, de se cuidar, tá bom? Se protejam. Fiquem com Deus.